final do jogo. Olhada do Flamengo sobre o Macaé, o líder do Campeonato Carioca. Valdir. Valdir bateu pro gol! Gol do Macaé! Valdir, número 11. Ele insistiu. Levou sorte e bateu de pé direito. O Samir ainda passou na frente do Felipe, a bola resvalou talvez no Samir, né? Mas atrapalhou a visão do goleiro do Flamengo. Tanto que o Felipe fala alguma coisa pra ele, né? O gol também veio premiar, né? A boa atuação do Valdir, que tinha feito já no primeiro tempo uma grande jogada. Jogador de recurso esse. Valdir, Marquinho. Thank you.
novo o Gedeil. Boa jogada pela direita do Valdir. Mais um drible do Valdir. Erazo tentou, Valdir cruzou. A chance do gol do Macaé com o Marquinho. Gol! Jogada do Valdir, olha. Tirou com uma meia-lua o André Santos e com outra o Erazo. Duas jogadas, dois dribles iguais, né? O drible da meia-lua, o drible da vaca. Aí a arrancada do Valdir, tentou o cruzamento, que bolão! Dando na bola, levantamento. O corte foi do Santos. E a falta do André Santos em cima do Valdir.